meu canal, beleza? Eu estou trazendo aqui o vídeo de Minecraft Pocket Edition. Eu não sei jogar essa merda de Pocket Edition, só sei jogar no PC. Aqui alguns mapas que eu baixei aqui, que eu vou trazer no canal. Então fiquem ligados. Um serve aqui, ó. Eu vou mudar esse nome, isso aqui é o meu nome falso. Então, eu vou criar um mundo aqui com vocês. O nome do mundo vai ser Mundo para o YouTuber. Ou não, vou colocar. Mundo. Nossa, espera um picou que fake. Calma. Isso aqui não é os shaders mod. Daqui é os shaders que vem no meu Minecraft. Beleza? Então vou quebrar aqui que eu quero pegar madeira. Pessoal, essa primeira série como eu vou fazer? Vou fazer sobre a casinha. Aí vou fazer. Essa série vai até o episódio 100. Ou 100, 300, vocês que decidem. Isso vai depender muito dos seus likes. Se tiver um bom like nesse vídeo, eu vou trazendo cada vídeo aí pra vocês. E vocês vão ver o que vocês vão querer. Me desculpe pelo barulho de fundo, que eu tô sem o microfone. E eu sim, tô gravando pelo KineMaster. Por isso que não me xinga. Por favor. Eu amo vocês. Ai. Então vamos lá. Nossa, bugando inteiro aqui. Lá. Caramba, tá bugando aqui. Ai. Ó, eu subi. Nossa. Vamos tirar a madeira. Não trabalha não? Oi? Não trabalha não? Tô trabalhando. Tá trabalhando? Tô. Mentiroso. Aqui, ó, vem ver a casa que eu tô fazendo. Moleque mentiroso. Estou fazendo uma casa nesse momento. Não, madeira. Vou começar a fazer a casa em 1, 2, 3 e... não sei. Nossa, o moleque tá muito novinho hoje. Que eu gosto mais de jogar no PC. Que eu gosto mais do PC. Esse solzão tá muito quente já. Tá bom, né? Vou colocar aqui. Uma. Pula 2. Caramba. Nossa, velho. Aqui. Ah, que susto!
Então vamos ver aqui a próxima bancada. Vamos lá, pessoal. Desculpa por essa teteira quando eu jogo, eu fico quieto. Eu tô fazendo um grande favor de estar falando, porque eu não consigo estar falando. Porque é eu, né? Caramba! Aí, eu vou criar também uma série no PC. Nossa, velho. Nossa. Escureceu. Agora é em busca pela lã. Corre pela lã, corre pela lã. Caramba. Mais um ficou com fome. Acho que eu tô vendo lã ali, ó. É lá. Nossa, moleque. Isso se chama preconceito de matar a lampreta. Matei! 3 lá. Chora, né, moleque? Chora pra nós. Moleque, pé de breque. Tô sem o fone. Não se preocupa. Vou comprar ainda o fone. Olha o boy do meu dedo. Ai! Pelo menos nossa conta não já tem, né, galera? Aqui. O solzão é esse. Eu acho que eu vi um creeper, sim. Ali, ó. Ai, cana açúcar, moleque. Karate. Nossa, galera. Que merda foi essa? Pessoal, quando eu tinha um Alcatel, eu tinha criado um mundo esse daqui. O mundo tava top. Eu tinha colocado um negócio de gerar aldeão. Imagina um Minecraft com só lagar, não andava. Tipo, ó. Volta lá no jogo, volta lá no jogo. Caramba. Oxi. Pessoal, você tá escutando? Caramba, tá dando medo. Galera, você tá escutando barulho de terra quebrar? Então vou parar o vídeo por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe o seu like, compartilhe e inscreva-se para ajudar a divulgação do nosso canal.
Então, tchau. Por favor, repasse esse vídeo para todos. Parece que tem esse barulho.